A oitava rodada de Shumatsu no Valkyrie é uma das lutas mais aguardadas do mangá. Se a humanidade vencer, os humanos abrem 2 pontos na frente do placar. Mas se os deuses vencerem, o placar volta a marcar o empate. Mas existem 2 lutadores que estão dispostos a fazer qualquer trapaça para serem os próximos lutadores da Arena de Valhalla. Geek Kings, aqui é o LP e vocês estão no canal do Geek Brasil. Fiquem ligados porque esse vídeo contém spoilers do mangá de Shumatsu no Valkyrie. Sim, pessoal, hoje aqui a gente vai discutir por que que Loki e Nostradamus pode ser ou é a escolha ideal para a oitava rodada da luta entre humanos versus deuses, né? Um vídeo complementar ali do nosso vídeo da semana passada para trazer algumas respostas sobre algumas perguntas e alguns comentários que foram feitos ali no vídeo de quinta-feira. Então é por isso que é importante você comentar, porque a gente vai fomentando mais ideias, trazendo mais discussões pra gente comentar ainda mais sobre o Shumatsu no Valkyrie. Então, já deixa seu like, se inscreve aqui no canal, ajuda a gente a bater nossa meta de 100 mil inscritos até o final do ano e compartilha esse vídeo com seus amigos, porque tem muita coisa interessante pra gente falar sobre Shumatsu por aqui ainda. Como eu falei pra vocês, semana passada a gente trouxe uma teoria aqui de que Loki enganaria todo mundo para ser o representante dos deuses, né? Eu meio que destrinchei pra vocês ali que, mais uma vez, Zeus provavelmente iria interferir na escolha dos deuses para a próxima batalha. Porque assim como na luta ali do Poseidon, quando ele foi derrotado pelo Sasaki e ele quis escolher o Hércules, que também foi derrotado ali pelo Jack, mais uma vez, ao ver Hades sendo derrotado pelos humanos, ele provavelmente vai indicar que Apolo lute contra os humanos. Mas provavelmente Odin ou qualquer outro deus deva intervir neste confronto. Mas o Odin intervindo neste confronto não é o Odin verdadeiro. Provavelmente Loki se colocaria ali como Odin para ser o próximo lutador. Então, como nós sabemos, como nós já temos alguma conexão, o Odin é o único deus representante de todas as mitologias, né, de todos os selecionados ali dos deuses a estar na frente das suas mitologias, né? Tanto ali a gente ainda possivelmente tenha como Loki, temos o Susano, temos também o Anubis e outros deuses que não representam a liderança das suas mitologias, mas são deuses extremamente fortes. Só que a Brunhild está guardando Nostradamus para o deus mais forte, para que ele possa lutar, já que o Nostradamus foi alguém ali capaz de destruir a Bifrost. Então, a gente chega à conclusão de que o Nostradamus deve estar sendo guardado para o Odin. Quando a batalha fosse começar entre Odin versus Nostradamus, Loki se revelaria como o verdadeiro lutador representando os deuses, o que não poderia ser algo que pudesse voltar atrás, já que Nostradamus já havia sido selecionado para a batalha contra os deuses, e isso colocaria a Brunhild em apuros e até mesmo poderia dar uma seleção ali, uma vantagem para a humanidade, abrindo 5-3 no placar, claro, se o Nostradamus fosse capaz de vencer o Loki. Mas como eu falei pra vocês, nos comentários desse vídeo de quinta-feira me fizeram uma pergunta muito interessante. Se o Nostradamus sabe o futuro, como que ele poderia ser enganado? Né? Isso é uma boa pergunta mesmo, porque se o Nostradamus ele sabe o que vai acontecer, ou pelo menos ele tem lampejo de algumas memórias, né? Alguns flashes de memórias em relação ao futuro, por que que ele vai ser enganado ali pelo próprio Loki, né? Dessas conexões ou coisa do tipo? Bom, essa definitivamente, como eu já falei pra vocês, é uma pergunta interessante, que faz a gente pensar como o humano cairia nisso. Porém, se pensarmos um pouco, Nostradamus parece não seguir o plano de ninguém. Ele mesmo cria suas perspectivas, ele mesmo cria suas estratégias, e isso é algo interessante, porque ele desfaz todas as regras, ele desfaz ali todos os comandos.
seja pelos deuses, na qual ele pôde até mesmo desafiar o Odin ao quebrar a Bifrost e ter uma conexão com o sobrenatural. E é por isso, ou pelo menos é o que a gente teoriza, de como ele consegue ter visões sobre o futuro. Da mesma forma, é como Nostradamus consegue ter ali uma conexão de quebrar ali qualquer tipo de individualidade em algum comando de que outro ser possa dar contra ele, como um Abruhild. Então, o Nostradamus joga o seu próprio jogo. Ele sabe com quem ele vai lutar, ele já conhece quem ele vai lutar, ele só está aguardando o tempo certo e a hora certa para colocar as suas asinhas de fora e ser selecionado para sua batalha. Isso é um fator primordial. Por que que o Nostradamus ele vai ser enganado? Porque o Nostradamus ele vai ser enganado de propósito. Ele vai se deixar ser enganado, né? Não é que ele vai se enganar ou coisa do tipo, já que ele tem uma visão sobre o futuro. Não. O Loki está achando que vai enganar o Nostradamus, mas quem está sendo enganado é o próprio Loki. E o Nostradamus vai utilizar isso, essa serventia de utilizações, de propósito, coisa do tipo, para ser selecionado para a sua própria batalha. Para ser selecionado na próxima batalha entre deuses versus humanos. Já que na batalha contra o Hades, ele queria lutar contra o personagem. E ao mesmo tempo, agora, já querendo lutar contra o próximo personagem, o Nostradamus vai se deixar ser enganado pelo Loki para ser o escolhido. Já que o personagem, o Loki, tem a capacidade de se transformar em outros seres, como nós já vimos em Shumatsu no Valkyrie, o Nostradamus vai utilizar isso para selecionar ou ele ser o escolhido, ou até mesmo ele escolher a próxima batalha em que ele vai lutar. Porque todos os humanos foram colocados em suas próprias batalhas. Eles não tiveram que escolher ou não escolheram seus próprios duelos. Mas o Nostradamus fazendo isso para poder ser enganado pelo Loki, é nessa posição que ele vai escolher a sua batalha. Todo mundo sabe que o Nostradamus vê o futuro e que provavelmente ele sabe quem serão os escolhidos nos próximos duelos. E essa possivelmente será a marca de Nostradamus, que ele seja o escolhido pelos humanos e ao mesmo tempo Loki sendo definido como o escolhido pelos deuses. E essa definição de que o Odin seria realmente o escolhido para a oitava rodada vai fazer com que a Brunhilde escale o próprio Nostradamus para que a gente consiga ter um duelo, um embate entre os dois personagens. Mas o que a Valkyria não espera é que tanto Loki está tentando enganar ali os deuses, quanto também o Nostradamus está tentando enganar a humanidade.